O Salmo 3 é um salmo poderoso, escrito pelo rei Davi, que expressa tanto um lamento quanto um testemunho. Davi estava em profunda angústia, pois seu próprio filho, Absalão, havia se rebelado contra ele, forçando-o a fugir para salvar sua vida. Em meio a essa crise, Davi se voltou para Deus, derramando seu coração e expressando sua fé inabalável na proteção e libertação divinas. Este salmo nos lembra que não estamos sozinhos em nossas lutas. Assim como Davi, enfrentamos inimigos e provações na vida, e podemos nos sentir sobrecarregados e com medo. Mas o Salmo 3 nos oferece esperança, lembrando-nos de que Deus é nosso escudo e protetor, e que podemos encontrar conforto e força nele. Davi inicia o Salmo 3 clamando a Deus: Senhor, como tem aumentado os meus adversários! São muitos os que se levantam contra mim. Essas palavras revelam a profundidade do desespero de Davi, que se sentia cercado por inimigos por todos os lados. Eles o superavam em número, poder e determinação para destruí-lo. Os inimigos de Davi não eram apenas ameaças físicas, mas também o atacavam verbalmente. O versículo 2 diz: Muitos são os que dizem de mim, Deus não o livrará. Eles zombavam da fé de Davi em Deus, espalhavam mentiras sobre ele e tentavam desmotivá-lo, querendo que ele perdesse a esperança. Apesar da oposição esmagadora, Davi se recusou a ceder ao desespero. Ele sabia que Deus era o seu escudo e declarou no versículo 3: Mas tu, Senhor, és o meu escudo, a minha glória e aquele que levanta a minha cabeça. Os inimigos de Davi podiam até cercá-lo, mas ele sabia que Deus o cercava ainda mais de perto. A confiança de Davi em Deus não se baseava em pensamentos positivos, mas em suas experiências passadas. Ele havia testemunhado a fidelidade de Deus repetidas vezes e sabia que Deus não o abandonaria em seu momento de necessidade. Em Deus, ele encontrou força, coragem, esperança e a certeza de que Deus levantaria a sua cabeça. Na seção 4, que fala sobre encontrar paz em Deus, nos versículos 5 e 6, Davi escreveu: Posso deitar-me e dormir, pois só tu, Senhor, me fazes viver em segurança. Não terei medo de milhares que me cerquem por todos os lados. Salmos 3, 5, 6. Esses versículos são notáveis, considerando as circunstâncias de Davi, que estava fugindo para salvar sua vida, sem saber o que o futuro lhe reservava. No entanto, ele podia se deitar e dormir em paz. Como Davi encontrava paz em um momento tão difícil? Sua paz vinha de sua confiança em Deus. Ele sabia que o Senhor era seu sustentador, que Deus estava cuidando dele e o protegeria. Mesmo que enfrentasse a morte, ele sabia que Deus estava com ele. Na seção 5, que trata da segurança da ajuda de Deus, Davi conclui o Salmo 3 com uma poderosa declaração de fé. Levanta-te, Senhor, livra-me, Deus meu, quebra a mandíbula dos meus inimigos, quebra os dentes dos ímpios. A salvação vem do Senhor, que a tua bênção esteja sobre o teu povo. Salmos 3, 7 e 8. Davi sabia que Deus era um Deus de justiça e que lutaria por ele. Ele termina o salmo com uma bênção, reconhecendo que a libertação de Deus não era apenas para ele, mas para todo o povo de Deus. Ele ora pela bênção de Deus sobre todos os que confiam nele, pois sabia que o amor de Deus se estendia a todos que o invocam. Ele queria que todos experimentassem a bondade de Deus e conhecessem o seu amor. Na seção 6, que fala sobre o Salmo para os dias de hoje, vemos como o Salmo 3 é atemporal e nos toca hoje com a mesma força que tocou Davi. Nós também enfrentamos inimigos e provações em nossas vidas. Podemos nos sentir oprimidos pelo medo e tentados a ceder ao desespero. Mas o Salmo 3 nos oferece esperança, lembrando-nos de que Deus é nosso escudo, protetor e libertador. Quando estivermos cercados por inimigos, com medo ou sem saber a quem recorrer, lembremo-nos das palavras do Salmo 3. Clamemos a Deus,
Confiemos nele e descansemos em sua presença. Ele nunca nos deixará, nem nos abandonará, mas nos guiará em meio a qualquer tempestade. Aclamai a Deus, toda a terra. Cantai a glória do seu nome, dai glória ao seu louvor. Pela grandeza do teu poder se submeterão a ti os teus inimigos. Toda a terra te adorará e te cantará louvores. Eles cantarão o teu nome. Selá. Vinde e vede as obras de Deus. Ele é terrível nos seus feitos para com os filhos dos homens. Ele converteu o mar em terra seca, passaram o rio a pé, ali nos alegramos nele. Ele domina eternamente pelo seu poder. Os seus olhos estão sobre as nações, não se exaltem os rebeldes. Selá. Bendizei, povos, ao nosso Deus, e fazei ouvir a voz do seu louvor. Ao que sustenta com vida a nossa alma, e não consente que sejam abalados os nossos pés. Pois tu, ó Deus, nos provaste, tu nos refinaste como se refina a prata. Tu nos meteste na rede, afligiste os nossos lombos, fizeste com que os homens cavalgassem sobre as nossas cabeças, passamos pelo fogo e pela água, mas trouxeste-nos a um lugar de abundância. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagar-te-ei os meus votos, que haviam pronunciado os meus lábios e dissera a minha boca, quando eu estava na angústia. Oferecer-te-ei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros, oferecerei novilhos com cabritos. Selá. Vinde, ouvi, todos os que temeis a Deus, e eu contarei o que ele tem feito à minha alma. A ele clamei com a minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu atender à iniquidade no meu coração, o Senhor não me ouvirá. Mas, na verdade, Deus me ouviu, atendeu a voz da minha oração. Bendito seja Deus, que não rejeitou a minha oração, nem desviou de mim a sua misericórdia. Aclamai a Deus, toda a terra. Cantai a glória do seu nome, dai glória ao seu louvor. Pela grandeza do teu poder se submeterão a ti os teus inimigos. Toda a terra te adorará e te cantará louvores. Eles cantarão o teu nome. Selá. Vinde e vede as obras de Deus. Ele é terrível nos seus feitos para com os filhos dos homens. Ele converteu o mar em terra seca, passaram o rio a pé, ali nos alegramos nele. Ele domina eternamente pelo seu poder. Os seus olhos estão sobre as nações, não se exaltem os rebeldes. Selá. Bendizei, povos, ao nosso Deus, e fazei ouvir a voz do seu louvor. Ao que sustenta com vida a nossa alma, e não consente que sejam abalados os nossos pés. Pois tu, ó Deus, nos provaste, tu nos refinaste como se refina a prata. Tu nos meteste na rede, afligiste os nossos lombos, fizeste com que os homens cavalgassem sobre as nossas cabeças, passamos pelo fogo e pela água, mas trouxeste-nos a um lugar de abundância. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagar-te-ei os meus votos, que haviam pronunciado os meus lábios e dissera a minha boca, quando eu estava na angústia. Oferecer-te-ei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros, oferecerei novilhos com cabritos. Selá. Vinde, ouvi, todos os que temeis a Deus, e eu contarei o que ele tem feito à minha alma. A ele clamei com a minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu atender à iniquidade no meu coração, o Senhor não me ouvirá. Mas, na verdade, Deus me ouviu, atendeu a voz da minha oração. Bendito seja Deus, que não rejeitou a minha oração, nem desviou de mim a sua misericórdia. Aclamai a Deus, toda a terra. Cantai a glória do seu nome, dai glória ao seu louvor. Pela grandeza do teu poder se submeterão a ti os teus inimigos. Toda a terra te adorará e te cantará louvores. Eles cantarão o teu nome. Selá. Vinde e vede as obras de Deus. Ele é terrível nos seus feitos para com os filhos dos homens. Ele converteu o mar em terra seca, passaram o rio a pé, ali nos alegramos nele. Ele domina eternamente pelo seu poder. Os seus olhos estão sobre as nações, não se exaltem os rebeldes. Selá. Bendizei, povos, ao nosso Deus, e fazei ouvir a voz do seu louvor. Ao que sustenta com vida a nossa alma, e não consente que sejam abalados os nossos pés. Pois tu, ó Deus, nos provaste, tu nos refinaste como se refina a prata. Tu nos meteste na rede, afligiste os nossos lombos, fizeste com que os homens cavalgassem sobre as nossas cabeças, passamos pelo fogo e pela água,
mas trouxeste-nos a um lugar de abundância. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagar-te-ei os meus votos, que haviam pronunciado os meus lábios e dissera a minha boca, quando eu estava na angústia. Oferecer-te-ei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros, oferecerei novilhos com cabritos. Selá. Vinde, ouvi, todos os que temeis a Deus, e eu contarei o que ele tem feito à minha alma. A ele clamei com a minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu atender à iniquidade no meu coração, o Senhor não me ouvirá. Mas, na verdade, Deus me ouviu, atendeu a voz da minha oração. Bendito seja Deus que não rejeitou a minha oração, nem desviou de mim a sua misericórdia.